Fala galera, beleza? Quem tá falando é o Serginho, e esse trailerzinho que você acabou de ver, então, é o trailer oficial da Kefir do Green Soul, galera. É isso aí, já tá postado lá na página oficial e no YouTube deles lá, e esse é o trailer oficial do jogo, então. E tá rolando aí umas coisas bacanas aí na página oficial, enquanto a gente aguarda a atualização, vou trazer pra vocês, beleza? Então vem comigo e roda a intro! Então galera, o vídeo de hoje, como eu comentei já pra vocês, é um vídeo bem rápido e informativo, tá? Tá rolando aí na página oficial então um concurso, galera, chega lá e curte a página oficial e deixa nos comentários dessa imagem aqui ou da imagem seguinte que eles postaram aí, ó, desse novo altar, que é a novidade principal aí da próxima atualização, galera. Você tem que deixar aí nos comentários da publicação oficial o que que você acha que vai fazer esse altar. E se você descobrir, a Kefir vai dar um prêmio pra você, cara. Então corre lá, deixa o seu comentário. E enquanto a gente aguarda a atualização aí, ó, o meu comentário foi que esse altar aí seria pra fazer alguma coisa relacionada a habilidades pro personagem ou até mesmo pra cura, além da comida, tá? Então esse foi o meu palpite. E cara, tá ficando muito top esse jogo. Se inscreve aí no canal que vai ter muita dica, muita atualização ainda. E eu espero que vocês tenham gostado aí até agora do trabalho aí que eu tenho feito aí, trazido conteúdo de primeira sempre pra vocês, tá? E esse vídeo, como eu disse, então, só informativo, chega lá na página oficial, então, e confere lá o que tá rolando, beleza? Galera, um grande abraço pra vocês, e fica aí também com o pequeno teaser aí, então, que eles fizeram do exilado aí, matando, decapitando o cavaleiro, cara, muito massa! Falou, galera, e até o próximo vídeo! I'm